Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Você é louco, acabei de acordar, mano. Agora são exatamente 6 horas da manhã. Estamos aqui com as motos já no modelo, as motos já no jeito, ó. Os 290 que vai participar do bololô. E os caras tá ali boretando aquele pelinho de nitrometano. Os caras tá aí, tá de noite, mano. Estamos aqui no hotel, mano. Você tá louco aí que. As motocas brabo. Eita porra. A preta e a vermelha. Diz que é o Zap e o Sete Copas. Será que é isso mesmo, Dioguinho? Vamos ver, né? Tá muito frio? Ixi, tá frio pra arrebentar, moço. Será que a moto vai correndo esse frio aí? Tremendo queixo. Olha, os caras tá boretando nitrometano ali, mano. Porque tá um frio aqui, mano. De 16 graus agora. Você tá louco. Será que tá frio, nego bala? Certeza. Então é isso aí, rapaziada. Vamos soltar as motos no bololô já já, mano. A gente vai se reunir com a galera lá. E não sei nem quantas motos vai ter aí pra acelerar, mas a gente trouxe duas motos aí. O 190 piratão braba aí. E esse último motor que a gente fez aí, que vocês viram o passo a passo, o 190 Piratex. Certo, rapaziada? Então, sem muita enrolação, vamos lá se reunir com a galera. Vamos também colocar duas câmeras aqui nas motos. Vou pôr uma GoPro aqui, ó. Deixa eu ligar pra você que tá escuro aqui ainda, doido, ó. Vai pôr uma GoPro aqui e vai pôr uma GoPro, mano, ó. Aqui, ó. Tá ligado? E uma moto que já perdeu o pisca de outra sua moto, você viu? Perdeu, tá desmontando a moto, mano. Mas é isso aí, rapaziada. Um pisca caiu, acho que ontem nos testes, mano. E os caras tá mexendo no nitro ali, ó. Fazendo a boretagem. Então é isso aí, vamos lá pra se reunir com a galera. Vou filmar aí com a GoPro pra vocês e com aquelas duas câmeras ali, vamos ver o que que vai dar esse resultado aí, rapaziada. Rapaziada, estamos aqui já pronto para o acelero. Biro vai na minha garupa, já desencarretamos as motos aqui, ó. Vai, bora Biro. Bora, Biro Line, bom? Vai, filho, monta aí. Monta. É, quem vai puxar a fila é o C, na verdade, né? Na cabão aí. Já tá olhando a sonda da moto lá. Fechou, né? O Biro vai dar a largada. É só não, pra vai voltar aí já. Deixa eu dar um tranco no Diogo lá. O Diogo tá fazendo a moto pegar, mano. Vai, filho, monta aí. Ixi, a câmera caiu já. É, a cama deitou. Vai, filho, passa a boa pegar, caralho. Tá aberto o combustível? Tem. Tá aberto? Tá. Vai, volta, filho, volta. Vai, volta, vou te guinchar. Pera aí. Vai, deixa eu guinchar. Monta aí, Biro. Pera aí, filho. Fica lá escondido, fica lá. Manda no barulho, caralho! Manda no barulho!
O outro veio de vapo na MT. Por isso que é foda, né? É foda, né? Mas se eu não vou, eu não acompanho, mano. É, rapaziada, mais um pra nós aí. Fomos o campeão, nego bala. Deu bote no Miller Motos. Ah, você tá filmando? Ah, tá, pô, né? É nóis, caralho. Ô, neguinho, explica pra galera, por que que a moto preta não foi? Ah, escapou o fio do pulsador, rapaziada, mano. Rapaziada, escapou o fio do pulsador e a moto não ligou. Não, não. Infelizmente, é o famoso chupou manga. É, que mas, isso aqui é um sinal que não era pra essa moto correr. Pra correr. Então, deu, é isso aí. Deu mano, você é louco, a moto quebrou válvula, a gente fez, a gente bateu na moto, acertou a moto, mexeu na relação, deixou pronta. Chegou na hora, a moto não ligava. Aí os caras não iam esperar, né, mano? Já tava meio que em cima ali. E nós foi ver o problema, escapou o fio do pulsador, mano. Então, era sinal que não era pra correr. A moto tava boa. Eu falo pra você que ela ia brigar ali pra ficar em segundo ou terceiro lugar. É isso aí. A moto ia brigar nas cabeças ali. Então, mas não foi dessa vez, mas ela vai estar pronta pra quem quiser ir na nossa cidade encarar as duas motos. Tamo pronto. Tranquilo, na hora que quiser. É isso aí. O tanque, rapaziada, furou da moto, mano, aqui. Começou a vazar combustível. Então, um neguinho, aí, ó. Tá vazando combustível ainda, mano, ó. Neguinho foi com o combustível vazando e tudo. Agora bora abrir o motor, né, neguinho? Vamos pra lá. Então vamos lá. No, acho que vai ser num lava rápido de um parceiro ali. Uhum. A gente vai lá abrir os motores ali e a gente se vê lá, rapaziada. Rapaziada, chegamos aqui pra desmontar o motor. A gente foi pro hotel, chegamos atrasado aqui. Os caras não querem deixar nós desmontar, não querem dar o troféu. Falou que a gente trocou o motor da moto, mano. Então a gente vai acelerar de novo, né, com o Miller, que é o único que tá com a moto montada. E pra provar que o motor é o 100... Cadê o Nego Bala? Ó, Nego Bala! Ó, Nego Bala! Ó, Nego Bala! Não quer deixar nós abrir o motor, estão falando que nós trocou o motor, tá? Falou que nós colocou 70 lá. Vai, vai vir aqui pra competir, correto? Mas ali é só um símbolo, você entendeu? É. O negócio é lá na pista lá. Mas agora nós vamos soltar um comida ali. E abrir o motor pra provar que o motor é um 190, que não sei de onde eles tirou que nós... Que nós trocou o motor. Tá tomando café lá no apartamento. É isso aí, tá, mano. É isso aí. Então, um resumo aqui, ó. Perereca aí, ele é o campeão, o último campeão do Bololô aí. E ele tá falando que nós trocou o motor, mano. Mas a gente vai provar agora. E que a gente não trocou o motor. Mas é isso aí, mano. A gente veio aqui pra fazer amizade. E é nóis, mano. Ó, e falar pra você, paguei pau pra injetadinha. É boa, viu? Gostei da injetadinha, viu? É top. Injetadinha ali, eu acho que o bagulho tá beliscando uns 200, viu? Em cima disso aí agora. É, rapaziada. Os caras tá passando um resumo aqui agora, porque estão falando que nós trocou o motor, porque nós demorou pra vir e abrir o motor, mano. A gente vai acelerar de novo e abrir o motor pra provar pros caras. É isso aí. Certo? É. Tá todo mundo de acordo se eles ganhar a coroa aí pra eles normal? Não. Não, não quero coroa não, Biro. Pode tirar pra eles. Tá até isso que 019 lá, mano. Eu até ganhei segundo. Se eu fosse pra baixo segundo, aí sim. Mas eu ganhei segundo. Você ganhou não? Você ficou em segundo. Mas vocês não correram. Você ficou em segundo. Então, para. Não, mas primeira vez, parabéns, mano. Só de pôr a moto já tem o mérito aí já. Mesmo assim, os dois, dependendo de quem ganhar lá. Beleza, rapaziada. Ele não quer entregar a coroa porque a gente demorou pra abrir o motor. Levantou a questão. Não, a gente não quer coroa, mano. Aí se for por vocês. Mas esse cara já foi, mas ele chegou os dois lá brigando. Eu, pra mim, era... É só os dois, gente. Os dois sentimos a família. Aí você concorda, RD? Não tinha nada a ver. Então, mais alguém concorda ou discorda? Ninguém quer pôr mais no meio as motos? Não, então é só as duas só mesmo. Só as duas, só o Milinho e o Neguinho mesmo. Você quer o famoso Choquito? É nóis. Então manda salve pra galera aí. Salve, galera. Aí, ó. Pra quem não sabe, Choquito é gostoso, viu? Aí, ó. Choquito Brasil. Ah, não, é Paquito Brasil. Aí, ó, pra ficar... Aí, pra ficar... Pra ficar registrado aí, a hora que acabar lá, né? Já vai encostar aqui. Já vai encostar. Mesmo. Então já vai ser no mesmo ponto. Não, mas o Perereca tem que ir com nós aqui pra nós não desviar do caminho. Então beleza, rapaziada. Deu uma confusãozinha ali, mas já se acertamos aqui. E a gente vai provar que a gente é certo pelo certo, mano. Próximo? Ah, vai, né? Quem não quer entrar a coroa? Ah, não sei se eu vou ouvir mais atrás disso não, mano. Acho que é... Não sei. Já vai correr hoje. Não compensa não, mano. Entendeu? Quem ganhar, ganhou. Então, pra nós não importa a coroa, né, mano? É. Então é falta tipo, é pensar melhor no que tá acontecendo. É isso aí. Mais, é isso aí. Não, mas se ele quiser... Ó, oh, vamos fazer um desafio? Pra nós estar mano a mano valendo a coroa? Ah, o dia que você quiser, nós volta aqui só pra ser mano a mano. Aí, ó. Nós vem pra cá. Nós acelera aqui, nessa pista.
Aí, Nego Bala, cadê o Nego Bala? Ó, oh, Nego Bala. Nós vamos voltar aqui pra ser mano a mano com ele valendo a coroa. Outro dia. Mas vem com o tênis azul. Ah, mano, curto, falando sério, cara. Não, não quero, mano. Sério, certeza mesmo? Vai morrer os 10 mesmo, hein? Não quero. Então demora aí. Não é nada, não, é ralo e não para. Vai então ter isso aí, então. Vambora, eu coloco outro piloto, coroa. Coloco outro piloto? Não, mas não muda o piloto, não. É que acho que ele não deve estar gostando do que aconteceu. Porque, tipo, nós erramos. Mas você tá brigando em cima do erro. Então, tipo assim, eu acho que ele não concordou, não. Eu também não, mas eu, é tipo assim. Eu não, peraí, tá beleza. Então, né, vai continuar aí. É, mas a gente tem que fazer o pé certo e sair daqui sem ninguém ter nenhuma dúvida. Aí, rapaziada, chegou o combustível, agora vai sair a moto de novo e provar que é um 190. Estão falando que nós trocou o motor porque nós demorou pra chegar pra abrir o motor, mano. Mas, tamo aí, tamo aqui pra provar, né? A gente é homem e tá com a moto ali, ó. Vai acelerar e vai abrir o motor. E aí, chegou o combustível aí? Vai ter que ir rápido, nós vazamos pro tanque, hein? E agora, como que nós vamos fazer para tirar o motor daí sem ninguém ver? Fudeu, hein? Fudeu, Rick. É, os 70 do bololô estão falando, hein? Aí, rapaziada, vamos acelerar de novo aí, que estão falando que nós trocou o motor, mano, aí, ó. Motor. Dizem que é um 70 milímetros. E vai só com o... O Joe quer pôr a preta no meio para tomar um sapeco. Não, foi só essa. Só essa aqui só e vamos acelerar para... mostrar aí pra rapaziada, e o tanque furou, ó. Tá vazando aqui, mano, aqui, ó. Nossa, tá vazando, hein, mano. Pra pegar fogo, só riscar o fósforo. Pra pôr outro tanque, mãe. Não, vai esse tanque mesmo. Então é isso aí, rapaziada. Vamos lá acelerar de novo com o milhinho. E vai abrir o motor aqui e provar que a gente não fez nada disso que os caras tá falando aí. E aí, Miller Motos? Se não é nós, hein? Que é sim, caralho. Que tiração os caras fizeram com nós, hein, mano? Tá tirando, mano. Nós trocou os motores e não vai com a mesma coisa. Não, vai dar bom, vai dar bom. Cada coisa, quem mano. Quem dá pra uma vez, dá duas, três, quatro. Tá tirando. Ah, não tem garantia, né, Milinho? Mas menos para aí... de chororô. É, mano. Aí... Os caras tá falando que nós trocou o motor, rapaziada. Como? A gente demorou. Acho que não demorou meia hora, mano, pra ir lá pro bagulho, mano. Falar a verdade, pô, a gente foi pro hotel, mano. Finalizar mesmo, o vídeo. Ele ia de novo, mano. Ah, quero ver. Ele vai de novo por quê? Você ficou 1000 metros pra trás. Rapaz, ele ia. Ele veio porque ele pegou o vácuo da minha MT-09, rapaz. É foda. Acabamos de ter o pega aí. Cadê o Miller Motos? Cadê? Ó, Miller! Cadê o Miller? Ô, Miller lá. Ô, Miller! E aí, parabéns, é mano. Você é o cara, mano. Se não é você, não tem essas brincadeiras, né? Rapaziada, esse daqui, pra mim, ele é o cara do momento. Eu já era seu fã, agora sou mais fã ainda. Mano, é nóis. E sabe o que a galera tem que fazer pra pagar, mano, essa dívida que você tem com nós aqui, que é a humildade. Tem que ir lá no canal e se inscrever no canal do cara, porque o cara tá merecendo. Aí sim, aí é bonito, tá, hein? Dá uma força lá. Fazer de chegar uns 100 mil inscritos pra ganhar a plaquinha do YouTube, né? Mas a galera parece que tem preguiça de ir lá e apertar o dedo, mano. Motinha que tem uns videozinhos. Rapaziada, a moto é top. A moto corre, mano. Corre de verdade. Não. Peguinha foi louco. Parabéns, então, se não fosse o Miller, não tinha esses videozão aí que vocês viram aí. Eu queria falar uma coisa. Né, mano? Representa nós aqui na 019. É isso, né? Olha, outra coisa. Fechou, também, eu queria agradecer.
essa oportunidade que deu pra nós, né? De sortar o pega de novo, porque... Provar que a gente... Muitos não gostam de sortar de novo, né? Tipo assim, a gente errou pelo fato de ter, tipo assim, ido lá pro hotel. A gente errou mesmo. Não tô negando o erro, mas é pela sua humildade, mano, ter dado essa oportunidade pra nós ter provado, né? Vamos provar agora. Vamos provar agora, isso aí. E é o motor que nós corremos, entendeu? Ô, neguinho! Não, mas que eu falei, né? Da outra vez que tinha falado. Quem dá pra uma, dá duas, três, quatro. É só cortando aí. Se os caras chegarem e falaram assim, você chegou atrasado, não vai ter o troféu, morreu as ideias, é isso. Mas agora os caras foram falar que nós trocou o motor, aí já desfocou tudo os bagulho, mano. Já é um negócio que não tem nada a ver, né, mano? Foi uma falta de respeito, Então, mas beleza, é isso aí. Rick, vamos lá desmontar e medir ali os 70 e pau no gato. É isso aí. Demorou, vamos lá pro motor. E aí, Clebão, tá desmontando aí o bicho? Desmontar esse trem aí. Você tá doido? Aí, rapaziada, vamos ver. Pega, tá na live aí, ô? Mas a live ao vivo? Live ao vivo, filho. Tem 50 pessoas aí já? Tem 1.100. Eita, povo curioso. É o que? 70? Precisava dar uma oitinha pra ver. 70, 70 de curso, né? Pega a rígida lá. É isso aí, rapaziada. O Clebão vai aí. Tá abrindo aqui o trem aqui, ó. Minutinho, já abre aqui pra medir o pistãozinho. Tem paquímetro? Então, o paquímetro tá na bolsa, não tá... Não, mas não tá escrito na cabeça dele, tem escrito o tamanho, cara. Pega um paquímetro, qualquer coisa, qualquer. Pega uma régua aí, qualquer coisa aí. Lembrando, rapaziada, que esse comando aqui, quem fez pra nós foi o nosso pai Félix. Não, pode chegar. Comando aí do Félix, comando aqui, tá? Mas lembrando que esse comando aqui não vai pôr em qualquer motor que vai correr. Esse aqui foi feito pro nosso motor. Nem, né, nego bala? O nego vai comprar comando lá achando que vai pôr na moto, vai dar 200 por hora. Tem que fazer o cursinho. Não é assim que funciona, tem que fazer o curso pra fazer funcionar o comando. Miller Moto já tá desmontando o motor. Estamos desmontando a cabrita. Ó, sabe que eu sou curioso, né? Pode olhar. Deixa eu dar uma olhada. Depois vou eu o seu também. Mas tá igualzinho, mano. Rapaz do céu. Alguém tá assistindo o vídeo de alguém e tá copiando. Ou tô assistindo o seu copiando, ou tá assistindo o meu copiando. Qual que é a fita? Não, mas é normal. Alguém tá copiando de alguém, hein? Tá igualzinho, mano. Será que o Miller tá fazendo duto pro autogiro? O cara só não vai pra ver porque não quer. Porque mais vídeo a gente faz e mostra. Esse tá aqui ensinando tá lá no canal. Todo mundo, né, esse mano? Tá lá no canal desmontado do YouTube. E se não tiver igual do jeito que eu ponho lá no canal, o cara pode levar esse motor embora ainda. Aí. O jeito que tá lá, ó. Eu postei ainda. É isso aí, ó. Não esconde nada em mim, não. E mais uma vez, vai lá no canal do Miller, já tem esses vídeos da moto e se inscreve no canal do cara. Mas já é mais uma revisão. Ô, nego bala, e aí? Que tamanho que é o pistão? Eita, então, porra, esse paquímetro aí! É porque é 100 milímetros. Ô, louco! O pistão de uma carreta? Pistão tão grande pra medir o pistão? Arranca tudo aí, cilindro, pistão, tudo, arranca fora. Não precisa? Não. Ixi, vai ter nego que vai desconfiar. Desconfiar do quê? Ah, porque não tirou lá, vai falar que tá... Wi-Fi. Aí, ó, pistão aí, rapaziada. Quanto será que deu? Estão aí. Vai. Quem sabe ler paquímetro aí? Que eu não sei, não. Só sabe ler digital, que é mais fácil, já mostra o resultado. Filha da puta, 60, escola, não, né? 60. Aí aqui você conta, já vou ensinando já. Conta. 1, mas falou que não sabe. 2, 3, 4, 5. 65. E no meio aí agora, e meio. 65 e meio. É isso aí. É o Zaima 65 e meio. Eu chamo o Miller lá. Ô, Miller! Chega aí, Miller! Ô, Miller Moto! Tá desmontando lá ainda. Então, beleza, vamos esperar o Miller Moto vir aqui pra ver. O pistão 65 e meio. Cadê o Perereca pra ver ali, o Perereca? Ô, Perereca! Vem que vem, Perereca! Ô, Perereca! Vem ver, caralho! Vem ver! Aí, ó, já trava ele aí, já deixa travado pra medir o do Miller lá, ó. Mas fala que pegou no cabeçote também. Mentira, deixa eu ver, por isso que, rapaz. Quem quiser fazer moto que corre, é só montar pegando o cabeçote aí, ó. Se não pegar no cabeçote, amanhã tá não todo mundo montando pegando o cabeçote. Tem que ventar, né? Mas não é pegar, é só ventar, né? Pô, mas o nosso chegou a fazer afundar o cabeçote, mano. É humilde. Resumindo, o pistão Zay, mas tá aguentando, hein? Aguenta, só é louco, ele fez um squish no cabeçote. Sério, mano? Não é lá depois do cabeçote. Rapaziada, ó. Que tamanho que é aqui? 65 e meio? 64 e meio. 64 e meio? 64 e meio. Ah, desgraçado. Tá na categoria. Tá na categoria. Pera, mas tá dentro da categoria aí. 64 e meio, 65 e 65 e meio. Trava no parquinho. Nós, né? Agora eu sei, filho. Não, não tem motor não, é tocar agora. Agora não é mais bom nem nada, é pessoal. Quase agora, desceu, meu, quase é desceu da moto lá e foi andando. Você ficou bravo, hein? Que você ficou bravo, que você sentou, hein? Eu vi na sua cara. Desgraçado, ele falou, filho da puta, mano. Não fiquei não. É estratégia mesmo. Na hora que eu ia pro Rico, quando ele sentou, eu falei, pá! Ó,
Eu achei que tinha quebrado o motor, eu falei, quebrou, neguinho. Ele tá com a bundinha de lado, assim, ó. Aí de repente ele mandou a mão e deitou, mano. Foi, cara, capeta. Você tinha uma morgada, sabe? Porque eu falei, cara, será que vai sentar? Que não vai fazer? Aqui? Falei, quebrou o motor. Eu pra lá, eu pra cá, eu fiquei meio assim. Aí tudo assim. Ó, rapaziada, o bagulho foi louco, mano. Esse pega foi o top de todos, mano. Rapaz, esse aqui então. A gente vai ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostou, deixa o like. Nego Bala aí tá. Ó, eu vou falar pra você, né? Todo dia que tem um vídeo desse, não, hein? Chama! Dois pega no mesmo vídeo, não é todo dia que tem vídeo assim, não, hein? Jeff, bagulho. Nego Bala e Miller Motos aí, os caras. Foi da hora, hein? Pô, aquela hora que você teve uma. Sentou no pega lá, eu falei assim, mano. Tu quebrou o motor, mano? O sinal aí você ficou assim, aí falou, é, mano, ele tava sentado, mano. Aí o Miller tirou a mão, de repente. Olhou pra você. Entendi, foi nada, mano. Mas beleza, rapaziada. Então comenta o que vocês acham, comenta o que vocês acham do vídeo. Tchau, obrigado. Até a próxima. Thank you.